hoje estamos aqui, depois de um ano, aonde? No São João de Maracanaú. Esse lugar que eu amo, lugar de gente bonita, de resenha. Vamos ver se tem poita pro repórter, vamos ver se tem sócio torcedor. Nesse mês dos namorados, vamos ver se tem casal apaixonado, né? E o mais importante, que são sócios do Fortaleza. Vem com a gente. É isso aí, galera. Mês de junho, né? Mês dos namorados aqui. Estamos aqui no São João de Maracanaú. E o Sávio e a Raina vieram curtir essa noite, né? Eles que... O Sávio que é sócio torcedor, não é isso? Com certeza, né? Tem que ser. Qual é o seu plano, Sávio? Meu Leão Fiel. Leão Fiel. Desde quando? Desde 2018. Então, mande um recadinho aí pra galera que ainda não é sócio, né? Fala aí pra mim. Bora, galera. Vamos renovar o sócio que não renovou ainda. Quem não fez ainda, vamos fazer. Porque aí vamos fazer o Leão crescer ainda mais, né? É isso aí. E a Raina, é sócia já? Sim. Também desde 2019? Desde quando eu conheci ele. Ixi. Rapaz, aí eu dei valor, viu? Aí esse casal aí... Merece ou não merece, Jana? Claro que merece, né? Com certeza, né? Camarote, né? Camarote pra eles. E tem que levar o repórter. Claro, né? Partiu, vamos pra resenha. Vai todo mundo. Não, cuida. Partiu. Eu tô com medo, como tá armado. É o lá, não tem jeito. É nóis. É o lá. Não tem jeito. É nóis, meu filho, cuida. Não tem jeito. A rocha. Também no RJ, a favela vencendo aí, ó. Ai, Rio de Janeiro. É isso aí, galera, estou aqui com o Fábio e com a Bárbara. E aí, qual a atração mais esperada por vocês? Menos é mais, né? O pagodinho. É isso aí. Menos é mais. Isso aí, menos é mais, estão ansiosos aí pro pagode. Fábio, manda um recado aí pra galera que ainda não fez o sócio, né? E me diz aí se você tá contente de ser sócio do Fortaleza. Rapaz, ser sócio do Fortaleza é bom demais. Eu só dou um recado pros corneta. Critique, mas faça o sócio, macho, velho. Vá pro jogo. Vocês vão falar, né, pra mim. Vocês vão falar pra mim. Como é que foi que surgiu e começou a história de amor de vocês, né? E como o Fortaleza tá ligado a essa história. Rapaz, nós nos conhecemos desde o berço. Somos primos de quarto grau, quinto grau, né? Porém, ali meio distante, do nada, naquele forrozinho, né? Graças a Deus, eu não sei dançar, como eu não sei dançar, improvisei, né? Fui lá e beijei a moça, aí tamo junto aí então. É isso aí, primo não é irmão, né? Já dizia o primo poeta. Primo não é irmão, é. Pronto, aí, deixa eu mostrar aqui um detalhezinho aqui, ó. Aqui foi promessa. Se não caísse pra Série B naquele fatídico ano... 2020. Aí eu fazia tatuagem. E como tem que cumprir, né? Pronto. Tá feito, até tatuado. Na pele tatuei tua bandeira. Tá tatuado, tá registrado. É nóis, tamo junto. Parceiro, como é que é o esquema aí? Explica aí pra cê nós. Paga R$2, se derribar os 5 copos, você ganha R$10. R$2. Paga 5, se derribar os 5, ganha 25. 7, se derribar os 5, ganha R$35. Certo. Como é teu nome? Meu nome é Pereira. Pereira, que vê os dias tudinho, São João tá aqui. Dia tudinho, desde o primeiro dia que eu tô aqui. Pode vir que o Pereira tá aqui. Viu? Dois continhos. Dois contos, derrubar os 5 copos, ganha R$10. Aí é. O pai aqui é cruel. Eu não vou não porque eu não quero humilhar ninguém. É porque eu não tenho os R$2 mesmo. Decepcionado. Presta atenção. Vai derrubar tudinho, é? Quase. Ele pensa que eu vou dar os R$2, né? Bossa embora. É isso aí, galera, estamos aqui com o Diego e ele vai mostrar um pouquinho pra gente aqui do Instituto Museu Sertão, não é isso? Isso. Alguma coisa de futebol aí, do Fortaleza, alguma coisa? Tem sim, tem ele, quando ele foi pra uma partida de futebol lá em Juazeiro, em Fortaleza. Bora ver. Ele foi, tava em visita lá na cidade e tá lá, ó, o primeiro cartazinho dele lá. Bora olhar lá. Esse marketing aqui, ele ia pra Paris, ele fez em Juazeiro, porque tinha lá, nesse dia, tinha uma partida do futebol lá de Fortaleza. Fortaleza jogou isso, lá. Isso, jogou lá nesse dia e todo dia, que até a cidade parou, né, pra ver ele, que ele foi a primeira vez que ele pisou lá na cidade. A cidade parou pra ver o Fortaleza e o Luiz Gonzaga. Isso, ao mesmo tempo, né? Meu filho, nós também em casa, né, é só olhar pras cores das bandeirinhas, eu já tô em casa aqui, meu filho, é o Lion, olha. Vermelho, azul e branco, as cores do terror. Cuida! Te assisteu, mano. Como é? Te assisteu. É mesmo? Doido pra te encontrar esse ano. Pronto, aqui, já mano. Era. Fechou, já encontrou. Não é não? E aí, tá fera aí a resenha, tá gostando? Tá cruel. Tá bom demais, né? Tá. Que nem o Fortaleza. Tá bom demais, né? Não é não? Como é teu nome? Pedro. Pedro, já arrumou uma gatinha aí, não? Tá difícil. Mais difícil que orelha de freio. Não é não?
Tá mais difícil. Mas vai dar bom, daqui pro último dia de São João, né? Eu saio, eu venho só hoje. Ah, é? Amanhã então, não venho, não. Vamos daqui pra mais tarde dar certo, é? Não. Não é não, daqui pro show da Loki. Aqui pro show do Alok, não? É nóis. Tamo junto. Meu filho é patrocinador, né não? Com certeza. Patrocinador é Brisanete. Faz o teu nome. Pra divulgar, vixe Maria, mas ele já tem o Safadão fazendo propaganda lá pra ele direto. Mas tu é melhor, vai, fala. Do chip? Vai, vai qualquer pronto. Coisa. Pronto. O chip, a gente teve as promoções de três primeiros meses de R$4,99, a partir do quarto mês de R$30. Não paga nada na hora. Olha é só utilizando. Coisa linda. Valeu, pai. Tamo junto. Bora, galera. Fazer o sócio, ó. O Leão, ajudar o Leão. Todo jogo, tamo indo pro jogo, apoiar o Leão. Pagar cerveja pro Repó. Paguei a cerveja pro Repó. Você é pô inteiro, mano. É sócio. Com certeza. É mesmo. Com certeza. Qual é o plano? Qual é o plano? O Fiel. Leão Fiel. Fiel. Amigos da Inferior Sul, viu? Amigos da Inferior Sul. Amigos da Inferior Sul. Manda aí, galera, fazer o sócio aí. Ei, vamos fazer o sócio do Leão. Amigos da Inferior Sul, viu? Todo jogo, tamo lá. Todo jogo, viu? É show. Já tomou as quatro, já. Tu já tomou as quatro, já. Tomei não. Não tô bebendo, não. Vamos beber. Bora. Mudei de ideia. Lá na barraca, lá em cima. Pode ir lá, viu? E aí, meu parceiro? É o Lion. É o Lion. Você é o Leão aqui, como é o nome aqui do bar? O nome do bar? Aqui é a Barraca 5. Barraca da Felicidade. Barraca do Lion. Barraca 5. É a Barraca do Lion. É nóis. Tem pra mim, hein? Tem pra mim? Olha, mandou subir, né? Tem que subir, é o jeito. Abri a porta do carro pra você descer. Vamos, Leão do Rodê. Tem que pegar a ficha. 10 anos de Periossus. Como é? 10 anos de Periossus, 10 anos. Como é o nome da galera? Tropa. Amigos da Periossus. É nóis. São bem 60 pessoas mais, mano. É mesmo. Até o Sogro Cebolinha tá bem com a gente, ó. Até o Sogro Cebolinha? É. Ó, fechou. Lei Maria da Moda, filma aí. Como as ondas do mar vem e vão. Eu fiz a mesma coisa que você. Meu filho chupou. Ei, aqui eu fico a noite todinha, viu? O que é que tem a ver o cara chorar, Renan? Eu não vou mandar mensagem pra ela, não, mano. Tu pensa que eu... O Renan pensa que eu vou mandar mensagem pra ela. Se não quiser voltar, não precisa não, mas se quiser, viu? Forçamos a barra. Uma fera aqui, ADM Zoeira, aqui direto do São João de Maracanã. Eu não consigo passar, mas no estádio. Todo mundo aí no estádio tem que entrevistar aqui, né? Na festa. É. No estádio eu não consegui lhe encontrar pra lhe entrevistar, então entrevistar aqui, né? E aí, muita resenha, muito torcedor do Fortaleza aqui. Mas só tem torcedor do Fortaleza aqui, pai. Ei, eu sei que você é sócio do Fortaleza, eu sei que você é. Então mande um recado aí pra galera aí pra fazer o sócio, quem não é sócio ainda. E os benefícios de ser sócio que foi sorteado pra ir pro camarote daqui, né? Também. Galera, é o seguinte, ó, vamos deixar de estar comprando check-in. Bora fazer o sócio, que é melhor. Concorre a sorteio, concorre a camarote. E se você for sócio, tiver uma vaguinha independente lá, me bote. Meu filho, sócio torcedor, tem direito a entrar no estádio, desconto e produto oficial. E também, camarote do maior São João do mundo. É o sócio do Lion, meu filho, respeita, olha. Mel, o seu beijo tem. Meu filho, é o Lion no camarote. Meu amor. Quem sabe? Vai! É a estrela do meu céu! Cuida! É a luz do meu céu! É porque estão tudo sobra ainda! Vai! Mais tá queimado! E aí, meu parceiro? É o Lion! É o Lion, não tem jeito! É isso aí, galera! São João de Maracanaú, vários torcedores tricolores e vários sócios torcedores também. Agora eu vou me embora descansar, né? Que domingo tem Lion. Valeu, é nóis! Para deixar o Pacheco feliz, se inscreva na TV Leão.